os telespectadores, começa a ser um hábito eu iniciar o programa por estas palavras. Estamos num dos lugares mais bonitos que há em Portugal. Parece que todos os lugares são os mais bonitos que há em Portugal. Bom, e eu pergunto, mas isto será já uma maneira? Não, isto tem uma explicação. Primeiro, é que eu realmente só escolho lugares muito bonitos para iniciar os programas. E o segundo ponto é que em Portugal há imensos lugares que são extremamente belos. Nós é que os não conhecemos. Temos um país, de facto, cheio de encantos naturais, mas, de facto, ignoramos. Ignoramos, nunca lá vamos. Olhem, ainda há uns dias, uma senhora que está à frente de um posto de turismo ali na Marquês de Pombal, em Lisboa, vendeu umas férias para a Ilha da Madeira. Assim é uma família bem instalada, gente, como deve ser. E depois diz, bom, vamos marcar aqui o voo na TAP. Mas o senhor disse, eu não quero ir de avião, eu prefiro ir de comboio. Bom, é claro que não conhecemos literalmente o país. Imaginem ir de comboio à Ilha da Madeira. Hoje estou, repito, num dos lugares mais belos que há em Portugal. Este anel de montanhas, além, é a Serra do Gerês, aqui começa, além já é a Serra da Cabreira, e o programa vai ser, em especial, sobre o concelho de Vieira do Minho. É onde o Minho já começa a aparecer-se com Trás-os-Montes, é uma região não das mais conhecidas, mas como vão ver, não faltam motivos para vir visitá-la. O concelho de Vieira do Minho começa aqui nesta ponte, precisamente ao meio. Para o lado de lá, já pertence ao concelho de Terras do Boro. Para o lado de cá, é Vieira do Minho. Aliás, é o rio, isto é o rio Cávado, que marca a fronteira, aquelas serras, Terras do Boro, do lado de cá, Vieira do Minho. Aliás, se virem bem em frente, reparem, vem ali uma igreja, uns edifícios, aquilo é o famoso São Bentinho da Porta Aberta, que fica nas Terras do Boro, e que reúne peregrinos, vindos de muitos lados do mundo no verão. Chega-se ali, é uma multidão enorme. Mas nós vamos até à vila de Vieira do Minho. Não é uma terra antiga. Não é uma terra antiga com povoação, porque como região é antiquíssima. Há até aqui uma situação curiosa. Esta terra, a que hoje chamamos Vieira do Minho, chamava-se até aqui há cerca de 100 anos, Brancelhe. Brancelhe. E Brancelhe era um lugarejo sem importância nenhuma. Um lugarejo aqui da freguesia do Mosteiro. Bom, por exemplo, o capitão-mor da região de Vieira morava em Ruivães. Era toda esta região que parece encaixada entre montanhas e que realmente parece modelar uma vieira, uma verdadeira vieira. Era isto que era a região da Vieira, Vieira do Minho, para distinguir das outras vieiras. Bom, mas no século passado, exatamente em 1875, um deputado, era aqui o chefe do Partido Regenerador, era o doutor Guilherme de Abreu. Era deputado em Lisboa, era um homem muito bem visto, que era realmente um homem de grande personalidade, de grande caráter e de grande influência.
Ele era amigo do Barjona de Freitas, que era ministro da Justiça. E conseguiu que o ministro da Justiça criasse a comarca de Vieira do Minho, com a sede, imaginem, no lugar de Brancelhe. Este lugarejo, pouco importante, é que ficou a sede da comarca de Vieira do Minho. E depois, o lugar de Brancelhe chamou a si o nome de toda a região e começou-se a chamar a isto Vieira do Minho, que é o seu nome atual. Isto explica que em Vieira do Minho não haja realmente coisas muito antigas, porque era um lugar de camponeses, pouco importante, numa região onde havia outras terras mais antigas e que deve ser cabeça de comarca à dedicação e à pertinácia de um deputado nascido aqui. Um dos raros edifícios antigos de Brancelhe é este solar em que lhe estou a falar. É o solar de Lamas. É uma casa realmente muito bonita. Foi comprada pela autarquia e vai ser transformada em Casa da Cultura. É por isso que ela agora está em obras e não se pode ainda visitar por dentro. Uma casa ligada a aspectos muito interessantes da história portuguesa. Eu tenho aqui nas mãos os apontamentos para a história da Revolução do Minho, de Maria da Fonte. É o célebre livro do Padre Casimiro. Padre Casimiro era aqui amigo da casa e dormiu aqui para sossegar as senhoras quando o povo já estava alvoroçado e inúmeras vezes aqui no livro se refere a este palácio. Era aqui que ele em parte fazia a sua base, daqui saía para comandar o povo amotinado. Bom, este livro é um livro que vale a pena ler. A figura do Padre Casimiro é uma figura malsinada, é uma figura de quem se diz muito mal. Claro que ele era um caudilho de guerrilha, era como sacerdote, é uma figura muito estranha, mas representa bem as contradições do tempo em que viveu. É um livro cuja leitura é indispensável para quem quiser fazer alguma ideia do que foi a Maria da Fonte e a Patuleia. A propósito de Patuleia, o editor do livro volta aqui a dizer essa tolice, que Patuleia é dos patas ao léu. Em Portugal nunca se chamou pata ao pé, nem nunca se diz que andar com os pés descalços fosse andar com pata ao léu. Patuleia vem diretamente do espanhol. Patuleia quer dizer xoldrebóldra, tropa sem disciplina. Devo-lhes dizer que quem procurar aquele Minho antigo ou aquele Trás-os-Montes de granito, de tradição, em Vieira do Minho fica completamente desiludido. Vieira do Minho é realmente uma vila da passagem do século XIX para o século XX. É já quase o nosso tempo. Bom, isso em Vieira do Minho, porque dentro do concelho há imensas relíquias desse passado que seduz toda a gente. Eu vim agora aqui a uma aldeia, isto fica a cerca de 30 quilómetros de Vieira, a aldeia de Campos. A aldeia de Campos tem um passado pré-histórico, isto é uma terra com mais de 2000 anos. Aqui tudo é de granito, as casas, a velha igreja com a Senhora da Conceição, que tem ali a dizer que foi feita em 1711, mas é claro que é reconstruída aquilo. Era uma igreja românica. Aqui está o cruzeiro e eu não queria deixar de dizer, isto é um bom exemplo
do que não pode ser consentido em Portugal. Isto era a praça diante da igreja, a praça do Cruzeiro, e aqui, a 2 metros do Cruzeiro, puseram um grande poste da EDP, com os cabos elétricos, um dá luz para ali, outro para ali, outro para acolá, estragaram completamente esta paisagem medieval, lindíssima, irrepetível. Não se esqueçam de que aldeias como esta são a nossa reserva turística. Em breve, toda a gente vai gostar de ter aqui, numa aldeia assim, uma casa para passar os seus momentos livres. Aliás, isso começa. Olha, nesta aldeia ainda nem sequer as casas são muito caras. Há pouco tempo vendeu-se por 4 mil contos uma, esta que estão a ver, e que já está transformada, evidentemente, numa residência turística. Em todo o concelho de Vieira do Minho estão a pulular as residências ou de turismo rural ou do turismo de habitação, e estão sempre cheias. Não, os portugueses já começam agora a aparecer. Durante muito tempo estava cheio, era de gente da Europa que aspirava a encontrar em qualquer parte do mundo. Assim, estas aldeias primitivas por fora, por dentro, já com todas as comodidades. Nesta, por exemplo, esta agora tem, parece que é 150 eleitores. Perguntei a uma senhora que passava aqui na calçada, olha, diga-me lá, então esta gente, e ela diz, então, esta gente, nós agora somos todos velhinhos, os novos estudaram e foram-se embora. Esta frase impressionou-me, os novos estudaram e foram-se embora. É claro, é indispensável que os novos estudem a sério, estudem cada vez mais. Mas temos que encontrar uma maneira qualquer, encontrar uma forma deles estudarem e não se quererem ir embora. Esta paisagem surpreendente, com montanhas, com estes aparentes lagos das grandes albufeiras, com aldeias de granito, com lendas, com histórias verdadeiras, com romarias festivas, com toda a alegria do Minho. Esta paisagem, como não pode deixar de ser, atrai imensa gente de fora. É claro, e como o nosso turismo, que é o que se sabe, não constrói habitações para eles, as casas surgem quase espontaneamente. Aqui, só no concelho de Vieira do Minho, existem 24 casas abertas aos turistas. Bom, há esta, de turismo de habitação, é a famosa casa do Capitão Mor, em Ruivães, e mais de 20 de turismo rural aí por essas aldeias, sobretudo na Agra. Esta do Capitão Mor é uma casa carregada de história, porque era do último Capitão Mor miguelista. Ele vivia aqui, e quando os liberais ganharam a guerra, ele era um homem realmente valente, e não desistiu de sair de casa com os seus criados, ia a Águas até ao Gerês. Em 1832, no verão, saiu, como de costume. O sargento ainda lhe disse ao meu capitão, olha que há uns rumores, era melhor o senhor ir mais prevenido, eu devia ir consigo. E ele, que era realmente um valentão, disse, qual história, quando eu saio esta porta, até as pedras da calçada tremem com medo de mim. Bom, a verdade é que ele nessa noite foi dormir a Faldrém, uma casa que tinha no caminho daqui até ao Gerês, e saiu de Faldrém em direção ao Gerês. E estavam emboscados 3 criminosos numa curva do caminho e, como se ele fosse um lobo, espingardearam-no e mataram-no.
toda a gente disse que foram os vizinhos daquela casa ali ao lado, os vizinhos, que eram liberais, tão convictos quanto o Capitão Mor era absolutista ferranho. Esse drama ainda hoje paira um pouco sobre esta casa. Naturalmente os criados, quando mataram o seu Capitão Mor, embrulharam-no no anta, vieram a correr, com ele pendurado realmente num animal, e entraram aqui por uma destas portas e estenderam-no no chão. Mas tudo isto mostra as potencialidades turísticas da região. E em vez de estarmos a criar dificuldades burocráticas, dizem-me que há muitas dessas casas ainda não foram licenciadas, porque há uma discussão, diz que uns dizem que aquilo está equipado com gás, não deve ter gás, deve ter eletricidade, ou é o contrário, não sei, é uma coisa dessas. Mas estas trapalhadas não fazem senão impedir o crescimento turístico do país. Que é preciso visitar e acho que ninguém cá vem é este Val das Penhas Más. Penhas Más quer dizer rochedos malditos. Estes rochedos, por qualquer razão que eu não sei, eram considerados rochedos do diabo. Aqui morava o diabo. Bom, por isso mesmo, quem precisava de se livrar do diabo vinha aqui dizer mal do diabo. Era o lugar dos esconjuros. E isto até há pouco tempo, quando uma criança estava doente, e dizia-se que só aqui é que se podia curar. E curava-se desta maneira. Vinham à noite um cortejo de mulheres, pelo menos seis, vinham num profundo silêncio, uma após outra, uma trazia ao menino. Quando chegavam aqui, uma das passadeiras... Passadeiras eram as mulheres que depois faziam a passagem do menino. Punha-se de cima do ribeiro, e afastava os pés, levantava a saia e o menino era passado por debaixo dela. Mas tinha que se dizer uma oração. A oração era mais ou menos assim. O que é que tu me dás? A doença das Penhas Más. Raios partam Satanás na rocha das Penhas Más. Camisa maldita, camisa doente, que o mal não sente. Na tua ida para o mar, a doença levarás que esta criança traz. Raios partam Satanás, raios partam Satanás. Fazia-se isto três vezes. E parece que as crianças ficavam boas. Diz o padre Vieira, num belíssimo livro, a monografia de Vieira Domingo, publicada em 1923, quem viesse aqui, via estes rochedos cheios de camisas de crianças, porque era preciso deitar ao ribeiro a camisa da criança doente, pôr-lhe uma camisa nova e depois lá iam para a aldeia e a criança curava-se. Bom, eu acho graça a esta história porque ainda hoje, até em Lisboa, há gente a curar as doenças dos males de Satanás. O que é que naquela altura, em 1923, o Satanás contentava-se com a camisinha do bebê. Agora pede a camisa do pai, pede-lhe tudo, pede-lhe 10% do salário. Agora é muito mais caro apelar para Satanás.
grande parte do concelho de Vieira do Minho é ocupado pela Serra da Cabreira. Eu agora estou no ponto mais alto da Serra da Cabreira, um ponto a que chama o Talefe. Não imaginam até que ponto isto é atraente, é comovente, é uma beleza comovente. O senhor telespectador está a pensar em vir aqui. Eu acho bem que venha, mas tenho que o prevenir. Isto não tem estrada. Tem um estradão todo esburacado. É realmente um calvário chegar cá acima. Portanto, só se pode vir num veículo de todo o terreno e munido de imensa paciência. É uma dificuldade, mas vale a pena, podem crer. É uma serra, fica em frente da Serra do Gerês. Eu acho que é uma espécie de irmã solteira da Serra do Gerês. Sabem nisto quando há duas irmãs? Muitas vezes há uma mais bonita, mais loira, mais... que casa, tem marido, tem filhos, e há uma outra, se calhar era morena, mais agarrada, mais acatada, mais chegada ao lar, nunca casou, nunca ninguém falou nela. Mas quem reparar bem, quem olhar com olhos de ver, vê que afinal ainda era mais bonita que a irmã que casou. Eu acho que isso se aplica à Serra da Cabreira em relação à Serra do Gerês. Esta serra é realmente um encanto. Está povoada de raças autóctones. Andam aqui perto de mim uma manada de bovinos do Barroso. Aí embaixo andam os garranos, nasceram aqui na serra, criam-se aqui. Aqui nestas há grandes moitas, eu tenho grandes moitas de urze e enxames de abelhas fazem um mel especial, um mel escuro, denso, o mel da urze. E sobretudo daqui vê-se uma grande parte de todo este norte do país. Isto é de uma grande beleza. Aqui na Serra da Cabreira que nasce o rio Ave. É pelo menos este, agora é que posso dizer, é exatamente este o ponto em que nas cartas do Estado-Maior se marca a nascente do rio Ave. Ela está na nossa frente. Então a gente sabe que o rio vai desaguar a Vila do Conde. Bom, nasce um rio e nasceu um romance. O meu telespectador está a calcular. Conde, Cabreira... Bom, o romance está a saber. Era uma vez uma linda cabreira que andava por aqui a apascentar o seu rebanho de cabras e um dia passou, num fogoso cavalo, um conde jovem e muito bonito. É claro, a cabreira também era bonita e jovem. E, portanto, todos imaginam o que aconteceu. Eu não conto, porque essas coisas devem subentender-se. Bom, e agora que já subentenderam, o conde já estava com a barriguinha cheia e botou-se no cavalo e foi-se embora. Só que a cabreira, a quem o conde tinha jurado amor eterno, ficou a chorar. E eram as lágrimas da cabreira que caíam. Eram tantas, fizeram este regato. E as lágrimas da cabreira foram à procura do conde. Como o conde vivia em Vila do Conde, ele é que era o conde que deu nome à vila, este rio
das lágrimas foi desaguar em Vila do Conde. Eu acho graça a esta lenda, que no fundo nasceu só da relação que a imaginação popular podia estabelecer entre duas palavras, Cabreira, Conde, mas que tem, é um tema que é inúmeras vezes repetido nas lendas portuguesas, a lenda dos amores desiguais. É o Conde pela Cabreira ou é a Condessa pelo Pastor? É sempre uma história assim de amores desiguais. Uma lenda como esta deve ter nascido no século XVII. É uma lenda evidentemente barroca. Para as lágrimas da Cabreira serem tantas que faziam um rio assim, isto é mesmo do século XVII.